Muito bem, Fela. Finalmente nas dependências do Aeroporto Internacional de Miami. A aeronave demorou um pouco para atracar e agora iremos para a segunda e definitiva parte chata da viagem, além, obviamente, de toda essa maratona de voo, que são os procedimentos de fronteira. Então, no aeroporto de Los Angeles, na última vez que estivemos nos Estados Unidos, era preciso apenas preencher um formulário como esse, entregue pelo pessoal de bordo da empresa aérea antes da aterrissagem, com perguntas a respeito do seu estado de saúde, dos valores que estaria portando, apresentando isso juntamente com o passaporte e o visto. Agora os costumes disponibilizam terminais iguais a esse, com várias opções de idiomas, inclusive o nosso, antecipando perguntas de praxe e o registro para o banco de dados que a imigração necessita a fim de agilizar a entrevista. Assim, a grosso modo, procedimentos que minimizam o lado burocrático dos oficiais de fronteira no momento da entrevista, evitando aquelas filas enormes e, putz, um saco ter que ficar esperando, né? Mantendo um banco de dados mais preciso e atualizado do imigrante junto à segurança do governo, já que a máquina disponibiliza de várias fontes para identificar o imigrante. Show, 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 show! Estamos definitivamente liberados e prontos para desfrutar nossa viagem. Agora nós vamos até a locadora de veículos e depois seguiremos para o Bubba Gump, porque todos esses procedimentos nos deixou com muita fome e estamos loucos para o primeiro contato com o Atlântico de Miami. Finalmente no Bubba Gump. E com esse menu bem sui generis, vamos partir pra cima aqui, galera. Bom, eu e a Ezo adoramos Frutos do Mar, né? E a Bruna, aos poucos, vai se inserindo no clube. Quando estávamos planejando essa viagem, além de amantes do longa, que conquistou o mundo inteiro,
Não poderíamos deixar de prestigiar as três pedidas ao mesmo tempo. Shrimp is the fruit of the sea. You can barbecue it, boil it, broil it, bake it, saute it. There's shrimp kebabs, shrimp creole, shrimp gumbo, pan fried, deep fried, stir fried. There's pineapple shrimp, lemon shrimp, coconut shrimp, pepper shrimp, shrimp soup, shrimp stew, shrimp salad, shrimp and potatoes, shrimp burger, shrimp sandwich. That's about it. E definitivamente não nos arrependemos. Os temperos são um pouco adocicados demais, na minha opinião. Ainda prefiro um pouquinho mais de alho do que doce, principalmente nos peixes. Além disso, o espaço e os souvenirs contemplam essa aventura maravilhosa aqui. Nossa primeira paradinha de Chopang é a Apple, que também fica aqui em Miami Beach, e também porque ela está no meio do caminho para o hotel que a gente vai ficar em Hollywood. E eu precisava passar aqui antes, porque um desses itens vai servir muito para o registro de viagem. Então, enjoy a Apple de Miami Beach. Bem, a Ezo está agora no mercado e aproveitando o mesmo tempo, eu acabei vindo aqui, isso já estava planejado, né? Na Best Buy para comprar o restante dos brinquedinhos que precisarei para fazer o diário de bordo da nossa viagem. Infelizmente não encontrei dois dos principais que estava em mente, e vou precisar ir em outra loja que me indicaram aqui, que fica uns 10 km de onde estamos. So bad. E daí de lá nós vamos mimir em Hollywood. Beijo e até a próxima.